E aí, terminar a lição de matemática, podemos corrigir? Então, vamos lá. Vamos corrigir. Então, agora nós vamos começar. Então, nós temos lá matemática, páginas 15 a 18. Olha a nossa correção, os nossos amiguinhos estudando. Então, vamos lá. Na nossa primeira questão, na número 10, nós tínhamos que olhar na atividade do outro dia e escrever a sequência que tinha em cada tabuada. Então, na primeira linha, a sequência inicia no zero. E ela vai aumentando de quanto? Ela aumenta de 6 em 6, até chegar ao número 60. Já na segunda linha, a sequência inicia também no zero, só que ela vai aumentando de 7 em 7, até chegar ao 70, certo? Logo em seguida, nós vamos entrar na multiplicação do 8 e do 9. Lembra dos exércitos? Então, nós temos aí o exército azul e o vermelho. E nós tínhamos que descobrir no exercício 11 quantos soldados tem o azul e quantos tem o vermelho. E aí, você descobriu? Vamos lá. Isso mesmo, o Urbano contou e descobriu que o exército azul tem 56 soldados e o exército vermelho tem 72. Mas o que que o Urbano fez? O Urbano, ele contou o quê? O número de linhas. Então, ele contou que tinha uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito linhas. E em cada linha tinha sete soldados. Então, ele repetiu o número 7 sete vezes. Correto? E o vermelho? O vermelho tinha uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove linhas. E em cada linha ele tinha oito soldados. Então, ele repetiu o número 8 nove vezes. E ele descobriu também um total de 72. E se ele fosse fazer uma multiplicação, o que que ele teria que fazer? Oito linhas do exército azul e cada linha sete soldados. Eu não posso colocar sete vezes o oito, porque eu não tenho sete linhas. Eu tenho oito linhas com sete soldados. E do lado de lá, do exército vermelho, eu tenho nove linhas com oito soldados. Cada linha tinha oito soldados. Então, é nove vezes o número 8. Aí, a professora Fernanda propôs uma atividade para ver se os alunos estavam craques. Quero ver se você também acertou. Então, nós temos primeiro que contar o número de imagens. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu tenho oito cédulas de quanto? De R$ 10. Então, vão ser oito vezes o número 10. Então, eu vou lá e vou ligar. Oito vezes o número 10. E a minha caixa de ovos? Eu tenho nove caixas de ovos. E cada caixa de ovos tem seis ovos. Então, eu vou ter nove vezes seis ovos. Vou lá e vou ligar. E depois, eu tenho oito vasinhos. Olha só, eu tenho oito vasinhos e cada vasinho tem três flores. Então, vão ser oito vezes três, que é a quantidade de flor. Logo em seguida, nós temos um pano aí, parece uma camiseta, um tecido, né? E tem botõezinhos pregados. Quantos eu tenho? Eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu tenho nove. E cada um tem dois botões. Então, nove vezes o número 2. E depois, eu tenho quantas cédulas aqui? Tenho nove cédulas. De quanto? Opa, vamos voltar, vamos passar. Eu tenho nove cédulas, provou, passou demais.
Peraí, deixa eu voltar. Eu tenho 9 cédulas de R$ 5. Então, eu vou ligar 9 vezes os 5. E para finalizar, os saquinhos. Quantos saquinhos eu tenho? 8 saquinhos. E dentro de cada saquinho, eu tenho 5. 5 bombons, né? Ou 5 balas. Eu tenho 8 vezes o número 5. Aí foi a vez do Otávio jogar com os exércitos no jogo de estratégia. E aí ele tinha que resolver em forma de multiplicação. O que que o Otávio fez? Ele contou o primeiro número de linhas, 9 linhas. E cada linha tinha 9 soldados. Então ele fez 9 vezes o número 9, que deu 81 soldados. Já no Exército Vermelho, ele contou também o número de linhas, 8 linhas. Só que cada linha tinha somente 6 soldados. Então, 8 vezes o número 6 vai dar 48. Logo em seguida, a gente tinha que completar a tabela. Então, 8 vezes o número 2, 16. 8 vezes o número 3, 24. 8 vezes o número 4, 32. 8 vezes o número 5, 40. 8 vezes o número 8, 64. 8 vezes o número 9, 72. E 8 vezes o número 10, 80. E depois o número, a tabuada do 9, a multiplicação do 9. 9 vezes o número 2, 18. 9 vezes o número 3, 27. 9 vezes o número 4, 36. 9 vezes o número 5, 45. 9 vezes o número 6, 54. 9 vezes o número 7, 63. E 9 vezes o número 10, 90. Lembrando que quando eu pego o último resultado que eu achei no quadradinho, é só acrescentar mais a tabuada. Se for a do 9, eu vou acrescentar mais 9. Se for a do 8, eu vou acrescentar mais 8. Certo? E aí, no número 18, o que que eu tinha que fazer? Nós tínhamos que colocar a regrinha desta sequência. Então, nesta linha aqui da do 8, a sequência começou com o número 0. E ele foi aumentando de quanto em quanto? 8, porque a tabuada do 8 é a multiplicação do 8. Então, ele vai aumentar de 8 em 8, até chegar ao número 80. E na linha de baixo, a sequência também começou no zero, só que como é a tabuada, a multiplicação do 9, ele foi aumentando de 9 em 9, até chegar ao número 90. Aí, na número 19, você tinha que criar uma estratégia para descobrir a pontuação que a Emília fez. Ela tinha feito 8 pontos e cada ponto, como ela atingiu a meta, poderia multiplicar por 10. E aí, como foi a sua estratégia? Foi adição? Foi multiplicação? O que que você fez? No total, você tem que encontrar que a Emília fez 80 pontos. Ah, você usou aquela regrinha que a Pro ensinou? Também está valendo. Aí, no número 20, a Emília, ela fez a conta dela para saber quantos pontos ela fez. Só que ela fez a adição. Como ela tinha feito 8 pontos e multiplicava por 10, então ela tinha que colocar o 8 10 vezes. Foi isso que ela colocou, o número 8 10 vezes. E ela achou como resultado 80. E se eu fosse fazer a multiplicação, como que ficaria? Olha só, como ficaria? Eu iria colocar quantas vezes a Emília repetiu o número 8? Ela repetiu 10 vezes o número 8. Então, você teria que colocar 10 vezes o 8, que vai dar 80, certo? E para a gente finalizar o exercício 22 e 23. No exercício 22, a Emília conseguiu ganhar 20 pontos na segunda fase do jogo. E ela conseguiu novamente a marca de vezes 10. Como que você fez para descobrir a pontuação da Emília? Fez adição? 20 mais 20 mais 20 mais 20 mais 20? O que que você fez? Fez pauzinho? Desenhou?
Mas você chegou no número 200, que a Emília fez 200 pontos? Ah, Pro, eu fiz o que você falou. Peguei o 20, que é o multiplicando, e acrescentei um zero do número 10, e deu 200. Ok, também está valendo. E se eu fosse fazer uma multiplicação? Como que ficaria o meu cálculo? 10 vezes o número 20. Eu não posso colocar o contrário, 20 vezes o número 10, porque ela não fez 20 vezes o número 10, ela fez 10 vezes o número 20 e ela encontrou o número 200, certo? Então, para a gente relembrar que a multiplicação por 10, basta a gente calcular da seguinte forma: para encontrar o resultado de uma multiplicação por 10, basta repetir o multiplicando e acrescentar um zero à esquerda. Então, se a multiplicação é por 10, eu vou repetir o multiplicando e acrescentar um zero. 10 vezes 4, 40. 10 vezes 98. Eu repito multiplicando e acrescento o zero à direita. 10 vezes 15. Repete o multiplicando e coloca um zero à direita. A mesma coisa no 126. 10 vezes 126. Repete o 126 e acrescenta um zero do número 10. E assim, eu espero que vocês tenham entendido. Se você não entendeu, a gente tira as dúvidas nas nossas próximas aulas, nos nossos encontros de Zoom. Um beijinho e nos vemos depois. Até mais!